Os seis assaltantes chegaram de canoa pelo rio Maguari e invadiram esta madeireira no distrito industrial. Eles já entraram atirando, mas ninguém ficou ferido. Eles invadiram atirando já, não deu tempo para nada, foi muito rápida a ação. Nesse momento não tem o que fazer, né? Estavam violentos, fizeram um refém, em um momento eu fui refém, eles trocavam de refém frequentemente. Foi alguma coisa assim muito, sei lá, parece que elaborado. Este funcionário estava no refeitório na hora do assalto. Ele conta que conseguiu fugir e pediu ajuda. Pulei o muro com mais algumas pessoas e avisamos, alguns motoqueiros, motoristas, avisaram a polícia. E quando a gente chegou, eles já tinham descido com algum refém para cá para baixo e foi o que aconteceu depois, que a polícia chegou, invadiu aí o prédio todo e graças a Deus conseguiu livrar todo mundo. Os assaltantes ficaram cerca de 30 minutos dentro da fábrica. Tempo suficiente para roubarem celulares e dinheiro dos 154 funcionários que estavam no local. Os bandidos ainda levaram o notebook do escritório e R$ 3.000 deste motorista de caminhão que faz serviço para a madeireira. Eu estava dormindo dentro da cabine do caminhão. Quando eu vi os tiros, a gente achava que era explosão aqui dentro da fábrica, né? O cheque eu consegui assustar. Meu dinheiro foi de presente para eles. Os seis homens fugiram pelo rio. Nós ainda chegamos a empreender uma fuga, mas eles já estavam no barco, né? E conseguiram entrar num desses furos aí. Mas tem uma guarnição da Fluvial, mais a guarnição da Rotan e mais viaturas nossas da área ainda na busca.